Hoje eu vim aqui para me escolher os atletas, né? Eu tenho aqui alguns atletas aqui de competição, aqui, alguns deles. Então eu fiz essa seleção aí dos garotos, alguns estão indo para um evento. Esses estão treinando especificamente para o evento da Território, que é o 4x4. Então escolhi o Luquinhas aí, né? Que luta aí de 5x7, luta de 60. É um atleta muito duro. É um atleta que vem conquistando seu espaço aí. E vai dar muito trabalho. É um cara que tem um punch muito, muito pesado, chuta muito bem e movimenta muito bem, até mesmo porque ele é muito leve. E tá acostumado a travar só batalhas duras mesmo. E é tranquilo para ele. Agora eu tenho aí também o Thiago, né? Que é um de 75 quilos que vai lutar também. Thiago Lioto. É um atleta também que é iniciante, mas é um atleta muito duro. Às vezes as pessoas assustam aí ver as lutas dele, tudo. Fala, mas é um atleta de 75, muito duro, que tá chegando para estourar mesmo aí, conquistar o espaço nele da categoria dele. É um atleta que vem dos 80, 85 quilos, está baixando o peso dele, hoje luta na categoria de 75. Eu tenho também aí um de 70, que é o André, né, o Debro. É um atleta muito rápido, é um atleta que veio também de 85 quilos. E com o passar do tempo aí, dessas transições todas aí, ele veio baixando o peso dele e estabilizou nessa categoria de 70 quilos, que é uma categoria boa para a altura dele e boa para o peso dele. Que eu também tenho certeza que vai fazer uma ótima luta aí, né, com os atletas na mesma categoria dele. A gente está na expectativa também aí de uma luta aí para a Isabelle também. A galera gosta sempre de ver ela lutando, a Baleia. Em Minas Gerais aqui é um pouco difícil a gente arrumar algumas meninas para lutar, né? Não especificamente com ela, mas com qualquer outras meninas aí é muito difícil. Acho que a gente tem que começar a se unir aí para levantar o esporte feminino também. Isabelle vem aí agora aí para a gente tentar arrumar essa luta para ela aí no 4x4 também. E a gente tem alguns outros atletas também que vão lutar. Tem o Alex, né? O Alex, que é um atleta muito duro de boxe, chuta muito rápido. É um atleta que aguenta muita porrada. Ele é um cara que me surpreende a cada dia mais. Ele não desce. É um cara que está acostumado a tomar porrada, troca muito bem, chuta muito bem. Quem for vir assistir o evento aí, o 4x4, tenho certeza que vai gostar, porque vão ter só lutaça. Só lutaça, lutaça mesmo. Ótimas lutas. MMA, Muay Thai, Box, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, o Scott Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scott Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749.
episódio do desafio 4x4 Thai Boxing. Após os treinos pesados, os atletas da Scout Fight fazem crioterapia. Enquanto isso, conheça como os atletas do CT Luiz Muay Thai começaram a treinar e a preparação física da Soul Team.